contente parce que nous sommes à notre bord, nous sommes à notre bord, pour nous dire comment on aille, on parle de la Kedakas, si nous costumes à salir, et oh là, t'as une distraction, nous sommes égaux qui n'a pas oué, nous sommes très contentes. Wel, é uma show da grande, depois de mais com a encerra e não tá tendo echt entrada de local com muita raça, como artista, vendendo com o turista, né? E aí a falta de cruz, né? Portanto, direito dos aves, uma show da alto e toch hop excited com nossa abre por fim, back. Muito bem, eu tenho de carregar de si, para que não alaga nos hop em tique na caia, muita raia, para sobre que nós tá suposto de sim, tá back, não a bola tira tu costa, mas depois o problema de nós sempre tem. E jammer genoeg, não tá tem muita solução para nós que nada. Pero nós tá agradecido com a Liz, a ver nossa abre back e vamos esperar que nós vou raia e promotion de hotel para nós por seguir abre para sobre um viaja para Luna, ou maneira que o cruz tá vai vir, não tá tur dia, ou maneira que nós tá acostumbrar. Por isso aqui tá começo que tô muito contente de dizer. Nós me sentimos muito contentes e agradecidos por meu Deus e na pessoa que a permitiu e prometeu que selo a chegar na Isla Awe. Nós está sentindo uma alegria mais grande mesmo de tanto tempo que nós temos sentado na casa com estresse, com tudo o problema não, mas agora danke Deus e prometeu que selo a aparecer na Aruba. Nós está sentindo muito contente e orgulhoso. E nos está esperando o que está seguindo para nos pular e nos pang, para subir a mesa. Olá, nos queda ser lá assim há tanto que men e pang não está chegando ali para a mesa. Mas com o poder de Deus, nos está com tudo o que está vai suceder, tudo o que está vai estar bom, e Deus está vai ajudar nos também para a epidemia que está causando o picos na Aruba, danke a Deus, está começando a estabelecer. E nos está querendo, com o poder de Deus, tudo o que está vai sair bom, e Deus está vai pôr sua mão, pa e malesa ki desaparecer de nos isla, pa nos pol traha e nos pola e nos pan kotidiano di kada dia.